Estamos nós de volta aqui, gente, na loja Rap Casa. Quando chegar em casa eu mostro pra vocês o que viemos comprar. Mas quero mostrar pra vocês essas fofuras bem no estilo chave chique. Na saída da loja Rap Casa, Valentino deu uma passadinha no açougue, já mostrei para vocês esse açougue bem bonitinho, que vende também produtos artesanais, biscoito, pasta, geleia, enfim. E eu não entrei porque eu já mostrei ele para vocês, então não tinha assim muito sentido. Lá na loja Rap Casa, como sempre, gente, a música é muito, muito alta, não dá para falar nada lá dentro por causa dos direitos autorais. E um outro vlog que eu compartilhei com vocês aqui, algumas pessoas perguntaram a respeito do meu esmalte, gente. Esse esmalte, ele é da Cien. É a primeira vez que eu uso esmalte da Cien. Tem produtos da Cien que eu já uso há muitos anos, como o removedor de esmalte, o creme para o rosto, o sabonete em gel líquido, o sabonete em gel para o rosto, enfim. Mas o esmalte eu não havia experimentado. Eu estou sempre experimentando produtos assim da Cien que eu ainda não havia experimentado. Era o caso do esmalte e eu super amei. Eu comprei somente dois, que é esse vermelho aqui, eu não lembro agora o número, e comprei também o brilho, né, aquele encolozinho para colocar por cima, o top coat. E eu tô gostando demais. É a segunda vez que eu faço as unhas com ele. Olha só, é um vermelho bem bonito. Eu já comprei uma outra ocasião um batom. Eu comprei, na verdade, dois. Só que eu não gostei. Eu só fiz mesmo experimentar. E minha mãe e minha tia amaram. Então eu dei pra elas. E é isso. Quando eu sair daqui, eu ainda tenho que resolver alguns assuntos na rua, tenho que ir na prefeitura. E quando eu chegar em casa, eu compartilho com vocês as comprinhas que nós fizemos na Rap Casa para aproveitar as promoções. E é isso, vamos lá, continuando aqui o nosso vlog. Já cheguei em casa e vou compartilhar com vocês as nossas comprinhas na loja Rap Casa, que deu valor aqui, olha só, de R$ 26,19. Porém, eu já deixei na garagem um spray para o carro e um pacote de
Gilete para meu sogro. Então eu comprei aqui, ó, eu tava precisando dessa adaptadores, né, de tomada. Então eu comprei dois. Comprei mais uma escovinha para aproveitar o preço. Esse pacote de papel toalha tava na promoção, eu acho que ele custou R$ 1,49. Compramos esses potes de conserva com as tampas. É, eu não sei se vocês já viram o vídeo, irão ver para que é que nós compramos esses potes. E eu mostrei no outro vídeo da loja Happy Casa, para quem não viu, vou deixar o link aqui no final do vídeo. Este coração, gente, que é pra gente colocar na porta ou do guarda-roupa ou porta do quarto, enfim. E eu comprei para o nosso closet, que eu ainda estou terminando de organizar. Comprei, então eu vou deixar o vídeo aqui no final deste. Comprei esse paninho aqui, essa marca Vileda é muito conhecida, muito boa. São três paninhos, mas eu divido ele ao meio e é paninho de pia. E comprei também, na verdade, Valentina, ele só gosta de guardanapo branco, então eu comprei esse aqui. E esse papel higiênico, gente, da marca Fox, estava também com preço maravilhoso. Maravilhoso. E olha o detalhe dele, gente, essas folhinhas verdes, eu super amei.